Seja bem-vindo. Se inscreva no canal, dá um like, compartilhe. Gratidão por você estar aqui. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa.
Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo,
é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa.
Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo,
é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa. Eu me comprometo a realizar todos os meus sonhos. Isso não é um desejo, é uma promessa.